Ele não tem embreagem, mas tem freio e acelerador. Também não tem câmbio. Mas não é isso que eu quero falar para vocês, galera. Galera, o caminhão Scania atolou. O que eu faço? Paulinho, ele atolou, eu vou ligar o bloqueador. Não. Ele é automático, eu quero ligar o bloqueador. Esquece isso, galera. Ó, quando ele atolar, você vem aqui, ó. Aqui, aperta isso daqui. Ah, eu vou erguer o eixo traseiro. Não vai dar para erguer porque ele tá carregado. Então você vem aqui e aperta, vai dando pressão. Aí vai aparecendo quantos quilos você vai apoiar na roda traseira, beleza? Você põe aqui, ó, não precisa ligar o bloqueador, você vai ver que ele vai apoiar no chão e vai sair tranquilamente. Você já vê que ele tá afundando, tá numa roda de melancia, ó, pá. Vá-se embora, meu amigo.